O Green é 4x2, a não ser que o Green faça um milagre aí, ó. ó. Opa! Opa! Epa! Calma! mas, Não, aí acabou o round. Ué? Eita! Eu tô falando, cara. Esses não vão pro valorante nem fudendo, cara. Crim, Cream, Green. eu tô falando isso daí. Este é a joia rara americana, velho. Nossa, velho, que beleza, velho.